comportamento fantástico que vocês todos tiveram. Muita gente me disse que era um bocadinho de loucura ceder esse espaço para uma coisa como esta e tal. E eu acho que foi um bocadinho de loucura, mas das loucuras... Das loucuras nós ou nos arrependemos muito, ou damos graças a essas loucuras. Eu dou graças, estou muito contente com a loucura que eu fiz de ceder esse espaço. Vocês comportaram-se lindamente, não há lixo, não há nada. Ninguém comeu as minhas uvas, as uvas estão aí, todas, podemos fazer o vinho. Fantástico, ótimo, foi uma maravilha, gostei imenso. As uvas vamos comer agora. Ah, não, vão não. Não vão não, senhor. Olha, muito obrigado a todos, a todos, a todos, a todos. Bravo, bravo para todos vós. Mário, para onde queremos cá estar outra vez? Não te esqueças, né? Não te esqueças.